Hora de fazer suas apostas. Quais vão ser os itens que eu vou completamente ignorar de uma maneira que vai fazer metade das pessoas que estão assistindo gritarem furiosamente com a tela? Porque certamente isso aqui é algo que vai acontecer. Enfim, eu tô. Deixa eu dar uma examinada aqui nos elevadores. Isso aqui leva a gente pra cima, etc. Nada, não tem nada de importante. Não, vamos simplesmente seguir pelo caminho de frente. Vamos sair pela porta da frente. Tem aquele negócio com as Spider Balls, alguma coisa que a gente tem que utilizar. Power Bombs para limpar. Tipo, este é o momento. Se bem que pra falar a verdade, é sacanagem que eu vou ter que novamente entrar pela porta da frente. Sendo mais um outro vai e vem forçado aqui, simplesmente. Eu tô indo pro lugar correto? A resposta é sim. Mas acredito que isso aqui não foi o melhor caminho. Quer saber? Tanto faz. Eu poderia ter recuperado itens ali. Eu não recuperei porque eu ignorei completamente as caixas. Coisa que, novamente, fácil de se fazer. Mas vai e vem forçado aqui, certamente. Nossa mente, eu me pergunto se, tipo, tem alguns itens que eu simplesmente nem percebi que iriam existir. Simplesmente por sair utilizando Pulse Ball indiscriminadamente pelas salas. Porque isso aqui realmente parece com o tipo de coisa que pode acabar acontecendo. Tipo, se você passar rápido por salas, você naturalmente não vai prestar atenção em coisas. É simplesmente algo extremamente natural aqui. Ok, um, dois, três. Três. E Light Beam para vocês. Para vocês, obviamente, eu quero dizer eu, mas tudo bem. Se eu não me engano. Oi, tem o. Oh, agora que a gente luta contra ele aqui. Ok, eu tava me perguntando quando isso aconteceria. A resposta é agora. Toma um super. Oh! Ele não é. Eu meio que, sei lá. Tinha me esquecido de como lidar com isso aqui, mas tudo bem. Dá um tiro carregado. Um segundo tiro carregado. Isso aqui é definitivamente um inimigo light, então. Deixa eu dar um tiro carregado Dark. E. Ok, agora ele pode ser atingido por super mísseis. Depois da barreira desaparecer. Oh não! Trágico! Ok, quer saber? Deixa eu simplesmente sair spameando isso aqui. E acredito que logo, logo ele. Exatamente. Não sei se. Oh! É certo que nós temos que enfrentar mais de um. Ok, tudo bem. Eu tava me perguntando quando essa luta aqui iria acontecer. Eu acho que basicamente pelos caminhos que eu tomei, eu acabei evitando a maioria de. Lutas forçadas aqui, mas. Ok, agora vamos atacar aqui, dar um tiro carregado light. Eu devo trocar pro Dark novamente. Então tudo está ok. Só que é um inimigo com bastante vida, mas honestamente. Isso aqui não é exatamente. Eu acho que esses inimigos servem mais pra consumir os seus recursos e munição do que qualquer outra coisa. O que honestamente não deixa. O jogo muito mais difícil, mas sei lá, eu acho que isso pode resultar num efeito psicológico razoável com em alguns momentos, mas. Ok, beleza. Agora com uma Power Bomb, isso aqui é destruído, correto? Incorreto. Ok, dano de canhão pesado, portanto. Ok, eu tenho uma ideia. Pera aí, eu acho que é literalmente um canhão pesado, tipo, daquele tipo que você controla. Ok, absolutamente não imaginava isso. Oh, é aqui que você tem que utilizar uma Power Bomb. A idiotice é profunda. Tinha simplesmente um trilho de Spider-Man ali, etc. Tudo bem. Simplesmente. Pera aí, o que que eu ganho com isso? Oh, canhão cinético, com seu poder restaurado. Ok, é um canhão cinético que vai permitir que a gente destrua as coisas ali. Ou era uma coisa,
Ou era outra? Não tinha tantas opções possíveis aqui. A propósito, eu gosto do fato deles simplesmente, sei lá, colocarem trilhos de Spider-Ball completamente desnecessários. Ok. Fazendo isso aqui completamente ao contrário. Era completamente desnecessário ter um obstáculo extra ali pra gente, mas tudo bem. Tanto faz. Eu completamente ignorei esse trilho de Spider-Ball. Oh, e tem um canhão mesmo igual o que eu tinha dito. Eram as duas coisas, pra falar a verdade. Ok, deixa eu simplesmente destruir aquilo. E destruir aquilo. Ok, beleza. Eu acho que isso é tudo que eu precisava. E agora? Peraí, pra falar a verdade, não dá pra... Ok, vamos ver se eu consigo ser épico com Screw Attack. Não! Ok, isso aqui foi bem próximo do que eu... eu não queria fazer isso. Bem próximo do que eu queria fazer, só que não suficiente. Peraí. Eu... Uau, o canhão me virou numa direção completamente inversa. Ok, e agora, gente... Ah, não! Quer saber? Vamos tentar usar o Screw Attack. Quer saber? Oh! Não! Tô tentando chegar ali mais rápido e tô fazendo o exato contrário. Ok. Pronto. Chega. Oh, sério? Você escorrega ali? Ok. Deixa eu simplesmente seguir pelo caminho recomendado com o Spider-Ball e o canhão cinético. É melhor do que qualquer idiotice que eu estive fazendo ali. Certamente. Ok, não, sério. Será que essa parede invisível é uma maneira de evitar algum tipo de out of bounds aqui? Que foi descoberto enquanto os testes do jogo estavam acontecendo. Quer saber? Eu acho que a chance... Peraí. Oh! Eu não sei como eu consegui fazer aquele bus ball tão extremamente vertical, mas isso provavelmente tem algum tipo de aplicação interessante em algum lugar. Mas tudo bem. Pimba! Pera aí. Você tá de sacanagem. Aquilo é... Pera! Qual é o propósito disso, afinal? Mas, hein? Porque, tipo... Não, certamente tem um item ali, né? Porque se eu simplesmente quisesse ir de um canto pro outro, eu tomaria esse caminho aqui. Ou eu simplesmente usaria, sei lá, o Screw Attack. Tipo, a coisa que basicamente... Oh... Isso aqui foi basicamente uma maneira de, sei lá, demonstrar. Olha o que o Screw Attack pode fazer. Novamente, momento incrível ali. Olha o que o Screw Attack pode fazer. Ok, simplesmente é consequência de como a Bus Ball funciona. Se bem que, tipo, isso faz você meio que sair do eixo recomendado ali, então... Você tem que ser esperto com o que você está fazendo. Será que tem... Não, tem que ter alguma coisa aqui que eu perdi. Tipo, yeah, sim, tem esse cara aqui que tem lore e etc. E possivelmente dá uma dica sobre alguma coisa, mas... Eu me recuso a aceitar que isso só... Ah. Olá! Olá! Como vai você? E yeah, eu já sabia que existia aquilo ali. Então, pra falar a verdade, isso deve ter surtido algum efeito eu ter destruído coisas ali no Dark World. Então, ok, então, isso aqui foi simplesmente um passo ali importante com tudo. Ok, tudo bem. Tudo bem, aquilo não foi uma completa perda de tempo. Mas... Eu não sei de nada. Quer saber? Deixa pra lá. Vamos esquecer daquilo e vamos seguir em frente.
seguir em frente. Ou, propósito, sair correndo. Não esqueça daquele raio de luz ali. Ele é importante e relevante, sem dúvida alguma. Eu não me lembro onde todos os raios de luz estão aqui, isso é um problema. Ok, qual o caminho mais rápido para eu chegar onde eu quero? A resposta é... Ok, simplesmente tem uma porta ali levando a gente direto pra lá. E a partir disso, a gente vai começar a grande expedição de exploração e detecção e colecionamento de itens. Bom, eu ia dizer que eu ia aumentar... Pera aí um momento, deixa eu... Ok? Sem Bendazio? Sem Bendazio. Eu acho que eu já interagi completamente adequadamente com tudo que eu tinha que fazer ali. Então, tudo bem. Eu acreditava que, sei lá... Qualquer coisa rachada num jogo de Metroid significa que vai ser eventualmente destruído. Mas não é o caso. Quer saber? Eu acho que isso aqui foi, sei lá, um uso de texturas... infeliz nesse caso, porque simplesmente você vê aquilo e pensa eu tenho que fazer alguma coisa ali, só que não é o caso especificamente ali. Oh, pera aí um momento. Novamente, sacanagem que o mapa simplesmente decide sumir completamente ali, mas tudo bem, paciência. E eu não sei se tipo eu dou uma volta ao mundo aqui em Temple Ruins, ou se eu volto pra... pro Sky Sanctuary e limpo lá, tipo, eu não sei exatamente qual a ordem que eu vou usar aqui. Quer saber? Eu acho que simplesmente dar voltas aqui primeiro é ideal. Samus larga novamente. Ok, Dark Eater continua, porque ainda tem um controle de energia, o principal, etc, etc. Você precisa coletar chaves, mas para coletar as 8 chaves remanescentes, você precisa de uma armadura. Uma armadura muito, muito, muito melhor do que a Dark Suit, com toda certeza. É, me dê. Eu me pergunto, tipo, isso sempre teve o ícone de Screw Attack ou, sei lá, isso é armadura alterando a visão da Samus pra deixar bem claro. Olha, isso aqui é uma atualização que vai mudar completamente as funções da armadura e vai ser um negócio da hora. Simplesmente, você vê o seu próprio ícone naquele negócio, você sabe que o bagulho é bom. Então... é isso? Ou, sei lá, os Luminoffs sabiam... Ah, quer saber... A Samus vai pegar isso aqui, vamos colocar o desenho do ícone dela nesse negócio de energia ou sei lá o que. Light Suit adquirida! Você pode se teleportar estilo Mega Man e ser protegido contra Inkstorm, etc, etc. Agora se eu for pra cá, eu posso me teleportar entre diversos lugares dessa maneira. O que é realmente legal. Quer saber, pra falar a verdade, eu vou me teleportar aqui. Ei, olha, essa música novamente tocando aqui. A propósito, legal que ele se ajoelha aqui. Não conta realmente. Ele tá simplesmente se agachando pra fazer contato ocular com a Samus. Insira aquele meme ali. Sanctuary Fortress... ou a gente pode se teleportar diretamente. Ok, eu poderia ir pra Sanctuary Fortress, fazer coisas ali, etc. Mas não, eu vou voltar pelo caminho que eu tomei e eu vou explorar tudo ali. Mas a primeira coisa que eu vou fazer é voltar pra entrada de Sanctuary Fortress. Porque a partir dali... tem um raio de luz que simplesmente te dá um item. Porque isso é uma coisa que eles decidiram que era algo legal de se fazer. Eu acho que eu vou, tipo, também pegar o primeiro portal da... Eu não sei, mas tipo, eu gosto muito da aparência da Morph Ball aqui quando você tem a Light Suit. Simplesmente é uma armadura boa, é uma armadura legal. E, pra falar a verdade,
Tipo, tem um padrão ali de luzes na armadura? Vai dar pra ver melhor aqui nessa cena. Peraí, deixa eu ver ela de frente. Honestamente, tipo, meio que parece que ela tem um padrão de núcleos de Metroid no, na armadura dela, que provavelmente foi um detalhe proposital. Que, tipo, honestamente, isso fez eu pensar imediatamente na Dark Souls, mas. E até um portal Dark aqui. Vamos pro Dark World primeiro. Sem dúvida alguma. Eu tava pensando em perseguir Fortress ali, etc. Não. Dark World primeiro, o resto é o resto. Tipo, é sempre bom você dar uma verificada no Dark World primeiro, porque ele sempre acaba num beco de sa sem saída, basicamente não importa o que você faça, então isso é simplesmente algo inteligente de se fazer. Ok. E, tipo, isso permite que você acesse mais, com mais facilidade, possibilidade de pegar chaves, etc. Mas. Agora eu posso simplesmente ficar em Dark Eater sem levar dano à vontade. O que, honestamente, eu acho que eu basicamente já podia fazer isso, considerando a quantidade de. E tanks e etc. que eu já tinha, mas. Isso sem dúvida alguma parece uma vitória significativa a princípio. Eu posso passar por aqui. Eu ganho alguma coisa passando por aqui? A resposta é. Não! Isso aqui é só um caminho que, sei lá, você toma quando você não está com tudo, mas. Isso aqui é. Mais um daqueles quebra-cabeças sônicos. E eu tenho que utilizar o Annihilator Beam. Ok. Qual é, Samus? Oh. Meu, é realmente difícil entender as coisas ali. Ok, a pen. Aí depois. Ok. Eu já sei o código. Primeiro. Aqui. Então aqui. Então aqui. Então aqui novamente. Ainda bem que, tipo, só tem três frequências aqui, porque eu acho que se fosse quatro. Isso iria acabar deixando isso aqui irritante, mas ei! A última expansão de munição. Ficar com pouca munição aqui é algo que provavelmente não vai mais acontecer pelo resto do jogo inteiro. A não ser que, sei lá, eu utilize o Annihilator Beam feito um condenado. O que eu não vou fazer, porque tipo, tem coisas melhores a se fazer. Mesmo contra o último chefe, se eu não me engano. Eu não me lembro se é útil utilizar o Annihilator Beam no último chefe ou não, mas. Oh, yeah! Não sou imune contra Phazon. Ali não tem nada. Mas acho que, tipo, talvez o meu dano contra Phazon tenha sido reduzido. Acredito que não tem. Ei! Não enche, por favor. Acredito que não tem uma. Oh, qual é? Deixa eu utilizar o Screw Attack. Beleza. Acredito que não tem uma chave por aqui. Tipo, tem uma chave por perto, mas não exatamente aqui. Então, bom, vamos finalmente ir pra cá. Porque, aqui eu simplesmente parei porque tinha Inkstorm e eu ia morrer. Aparentemente tem alguns lugares que você consegue passar de boa aqui, mas. Evidentemente, alguns Luminov pensavam. Quer saber? Isso completamente não vai me matar. E simplesmente foram liquidificados ali em segundos. Porque, tipo, a quantidade de dano que aquilo faz a princípio com a Samus na armadura é, sem dúvida alguma, bem absurdo. E certamente mais absurdo ainda isso aqui seria para Luminov sem armadura.
Porque, sei lá, eles simplesmente parecem meio frágeis. Honestamente, mariposas no geral são meio frágeis e costumam meio que explodir completamente na sua mão se você tentar pegar uma, então. E é isso. Oh, eu estou aqui! Ok, tá, tudo bem. Eu reconheço esse lugar. Espero que não tenha nenhum item por aqui. Quer saber? Deixa eu tentar utilizar o Annihilator Beam aqui. Para mostrar o que isso faz em inimigos. Ok. Como você pode perceber, o DPS é insano, mas consome muita. Bom, a quantidade de tiros que você dá é insana, mas. No geral, é simplesmente melhor sair utilizando as coisas que você já tem, etc. Não sei se é a melhor ideia eu estar lutando contra esse Zinga aqui, mas. É o que eu decidi fazer, certamente. Oh, peraí, eu posso destruir isso aqui. Eu destruí isso aqui? Coisa que não tem propósito aqui no Dark World, mas, ei, legal que a consistência foi mantida. Ok, dá pra você cessar. Tipo, eles ficam simplesmente andando de um lado pro outro por tanto tempo que torna esses inimigos realmente irritantes. Sinto que, sei lá, seria bom se você tivesse algo que fizesse os seus raios fazerem mais dano em algum momento. E tecnicamente você pode dizer que o Sunburst, etc., é isso, mas. É o que eu tenho a dizer sobre. Quantos inimigos tem aqui, afinal? Ok, quer saber? De todas as salas nas quais eu decidi simplesmente sair lutando contra. Por que eu não tô usando o Screw Attack? Por quê? Alguém pode me secar? Ei, dá pra vocês se solidificarem aqui? Eu ficaria muito grato. Dá pra, tipo, eu inclusive explodir. Ah, quer saber? Deixa eu simplesmente subir ali. É melhor. Ok. Não tinha reparado nessa plataforma, mas ela definitivamente existe. Tipo, acho que simplesmente vendo a quantidade desses zinc que tem por aqui já dá pra perceber. Oh, yeah, eles estão protegendo algo importante aqui, sem dúvida alguma. Yeah, tem uma chave aqui. Oh, Zé. Coisa ali. É só isso. Deixa eu te atacar com o Screw Attack. Muito mais satisfatório, sem dúvida alguma. Ok, e a chave. Pera aí. Ok, simplesmente ficou flutuando ali no meio do ar, mas. Felizmente, eu acho que não dá pra você causar um softlock aqui que, sei lá, fica alto demais no meio do ar a chave do Sky Temple. Mas, é claro, sempre existe a possibilidade de disserem nos comentários: não, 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 absolutamente tem a possibilidade, com toda certeza. Sem dúvida alguma, mas. A propósito, tipo, eu tenho o Screw Attack, não existe motivo para não utilizar o Screw Attack, a não ser que, sei lá, isso acabe me jogando no buraco, coisa que absolutamente pode acontecer e vai acontecer, mas. A propósito, tipo, esses ovos verdes ali realmente me lembram das larvas que você consegue comer para recuperar um ponto de vida em Half-Life 2, episódio 2. E tipo, eu simplesmente vejo aquilo e penso: eu posso recuperar a vida! Quando absolutamente não, mas. Contra esses piratas, eu acho que. Ok, quer saber? Vocês estão sendo realmente irritantes aqui. Eu não tô a fim de lidar com essa irritação. Então eu vou simplesmente cair fora daqui. Oh, yeah, se você quiser. Ok, ele foi esperto. Ele simplesmente decidiu se teleportar para ali. Ele sentiu aquele Screw Attack andando diretamente na direção dele. Ele simplesmente percebeu e pensou: nope, nope, nope. Não quero ficar no mesmo planeta no qual isso está acontecendo. E, basicamente. Se Samus Aran te considera um alvo,
Seria ótimo que você não estivesse na mesma galáxia que ela. Isso é definitivamente sabedoria que é provavelmente compartilhada pelo universo aqui em Metroid. Ok. Agora, novamente, vamos retornar para o mesmo caminho de antes. Porque caso contrário, isso vai simplesmente tornar o backtracking mais irritante do que ele precisa ser. A propósito, eu tenho Screw Attack. Significa... quer saber, Screw Attack não funcionaria muito bem contra esses torretes aqui. Então, deixa pra lá. Eu só quero ir pra cá e depois voltar. Tipo, papum. O saco é que tem todo esse load... Pra falar a verdade, o loading não é tão ruim se você não tivesse teleportando, mas aí está um item. O último... Eu acho que o último item que vai encher completamente aquela barra ali. Ok, a gente simplesmente restaurou aquilo pra imediatamente ser atacado ali, mas tudo bem. Eu acho que esses... Eu acho que aqueles torretes estão atirando phaser. Não é à toa que aquilo causa tanto dano. Bom... Porta de Power Bomb é evidentemente onde a gente tem que ir, mas ao mesmo tempo eu acho que era bom eu ir pra... quer saber? Vamos para cá primeiro, porque não é aqui onde tem a porta que você pode destruir com Power Bombs? Eu acho que é, tipo, simplesmente vi aquela alcova ali... A porta deverá ser explodida. A porta foi explodida. E agora o mundo está muito mais conveniente de se viajar por ele. Ok, vamos ignorar tudo. E finalmente um lugar... Isso aqui não é um lugar novo. Isso aqui é um lugar extremamente velho. Normal entrar por portas erradas por aqui. Ok. Esta é a porta. Que simplesmente não estava querendo carregar ali, mas de boa. Ok, então. Você passa por aqui e simplesmente... Tu não sei nada? Honestamente, um pouquinho surpreso com isso. Ok? Nenhuma silhueta ali. Bom de saber. Ok. Este lugar aqui é um lugar que eu vagamente me lembro. Isso aqui tem um quebra-cabeça de vai e vem. Pra você conseguir alguma coisa, né? Eu acho que a primeira coisa que eu devo fazer aqui é simplesmente... Ok, primeira coisa que eu devo fazer... Abrir essa porta. E agora eu não tenho mais munição. Ok, deixa eu acabar com vocês. Tipo, se um de vocês... Me der... Uma Power Bomb, eu ficaria extremamente grato. Maravilha! Ok... Aquele canhão cinético, eu acho que vai atirar a gente ali pra cima e eu tenho que remover o campo de força antes, correto? Ok, nenhum sinal de chave no momento. Exatamente, você cai direto no buraco se você não tiver cuidado. Ok, me perdi um pouquinho ali na orientação, mas tá tudo bem. Acho que... eu simplesmente tenho que girar os negócios de boost ball ali e é basicamente isso. Ok, quais são os seus inimigos que a gente vai enfrentar aqui? Nenhum? Simplesmente literalmente nada? Eu estou surpreso. Ok, isso aqui é... Ok, algo fácil de alinhar, mas isso tem cara de ser um quebra-cabeça parecido com aquele outro que a gente fez. Ok. Tem cores diferentes de brilho, então você tem que basicamente alinhar isso de diversas maneiras pra... A gente tem que alinhar os Seeker Missiles. Tipo, eu vi um negócio ali sendo roxo e, tipo,
ter um alvo roxo aqui, basicamente, deixa bem claro. Yeah, Seeker Missiles. Sem dúvida alguma. Eu acho que depois eu vou ter que alinhar ali no azul e isso vai fazer um trilho de... Bom, isso deve fazer alguma coisa. O quê? Eu não sei. Mas... alguma coisa. Intrigante? A propósito, isso aqui... Oh, é uma sala completamente isolada aqui no mapa. O que eu não imaginava. Bom trabalho, Seekers. Ok, isso foi ativado e abriu isso aqui. Ok, spinners continuam funcionando? Sim. Ok, então. Eu vou deixar todos eles na posição azul ali, só pra motivo de fazer isso. Tipo, tem que ter algum propósito deles terem programado isso aqui. E é, pra abrir, tipo... Só abriram dois, eu acho que tem mais duas plataformas ali que devem se abrir. Saco é que, tipo, isso aqui se trava na metade também, mas... E é, eles tinham que, sei lá, pelo menos fazer uma maneira errada de você fazer isso aqui. Senão, tipo, qual seria o propósito desse quebra-cabeça? Ok, perfeito. E eu acho que os botões de Seekers vão funcionar novamente. É justo chamar isso aqui de botões? Ah, meio que são, pra falar a verdade. Yeah. E a segunda metade foi aberta. Ótimo. E agora, depois de gastar um tempão em algo simples, nós seremos Oh, eu acho que é aqui que você consegue o Sunburst. Agora que eu tô me lembrando. Yeah, porque, tipo, considerando o esforço inteiro e o teatro em volta disso aqui, eles até deram pontos de grapple aqui pra gente. O que... Ok, eu só queria fazer o Space Jump ali. Evidentemente, o jogo discordou, enfim. Deixa eu simplesmente utilizar o Screw Attack, porque evidentemente é a melhor maneira de você chegar aqui. Peraí, plataformas por aqui? Não, sem plataformas por ali. Era importante verificar isso e... Olha só! É o Sunburst. Ou será que isso aqui é do Annihilator? Ok, isso... Isso é o do Annihilator. Ah, não, é o Sunburst! Deixa pra lá. Eu estava correto. Utiliza 5 B6. E, se eu não me engano, isso aqui basicamente funciona... Ei, olha, são esses rios. Se eu não me engano, isso aqui basicamente funciona da mesma maneira que... Ok, isso funcionou, apesar de tudo. Isso funciona da mesma maneira que o Flamethrower do Metroid Prime 1, que, até onde eu me lembro, é basicamente o pior Beam Combo do Metroid Prime 1, que, honestamente, eu nem uso aquilo. Então, yeah. Meio que decepcionante nesse aspecto. Provavelmente útil nos randomizers, como já foi mencionado várias vezes nos comentários. Ok, deixa eu ver isso aqui. Nada. Simplesmente um item que é extremamente fácil de se acessar. Ah, é! Extremamente fácil de se acessar. Como raio isso aconteceu? Eu acho que eu soltei o grapple no momento correto, mas tá bom. Tá bom, Metroid Prime 2. Eu não vou reclamar disso. Dessa mínima inconveniência. Ok, beleza. Estamos aqui novamente no meio desse canto, no Path of Ice. Tem alguma coisa que eu devo fazer? Ok, Shrine Nexus.
Absolutamente tem coisas que eu quero fazer aqui no Dark World. Então, bora seguir ali pro portal. Simplesmente, entrada de Torvus, tem coisas pra gente fazer aqui. Eu acho que seria a melhor coisa simplesmente deixar isso aqui por último, já que é aqui que é a entrada do Dark Temple, etc, etc. Mas eu tô por aqui, então vamos simplesmente acessar isso. Mas pra qual direção eu vou primeiro? Pra falar a verdade, isso aqui é um beco sem sair completo. Defiled Shrine tem... Não, vamos seguir em frente. Se eu não me engano, não tem nada super importante nesse caminho ali em cima. É simplesmente o caminho que você foi e aí depois não tem mais nada importante pra ali. Então vamos seguir por aqui. Tem um lugar com um halfpipe, etc. E definitivamente aqui tem um item que é importante que a gente colete. Tipo, que tem algo a ver com coisas sônicas, etc. Etc. E vai ter, tipo, aquele inimigo super irritante aqui, né? Com certeza! O que que você... Oh! Você consegue desviar do Screw Attack. Mas não tão bem. E definitivamente não para sempre. Oh, olá! Você vai conseguir desviar desse Screw Attack? Oh, eu errei, pra falar a verdade. Ok. E absolutamente não consegue fazer nada contra o Screw Attack. Simplesmente, tipo, fiquei enganado ali sobre a perspectiva. Enfim. Oh, isso aqui é um bagulho de Seekers, não é? Com certeza. Algo que me decepciona um pouquinho, porque eu podia ter pego isso aqui mais cedo quando eu visitei isso aqui antes, mas tudo bem. A gente consegue um míssil. Uhul! Que coisa fascinante. Honestamente, chega um ponto em Metroid que quando você libera uma expansão de míssil, você só fica meio que... É! Tipo, objetivamente é útil, mas ao mesmo tempo... É! Se bem que pra falar a verdade, tipo, simplesmente o fato daquilo ser uma porcentagem, algo que deveria ser hype. Mas, novamente, eu repito... Deixa eu ver uma coisa. Lightbeam consegue, tipo, destruir esses bichos, não é? Deixa eu te escanear. Ok. Sim! Certamente. Exceto que, tipo, se eu não me engano, ele dá respawn, então... Isso aqui não é o melhor uso de recursos que eu poderia ter. Gostaria de saber se, tipo, utilizar o Screw Attack também funciona ali, o que seria legal. Mas ok. Demorou, mas estamos aqui. E ali está o bicho, e etc. Screw Attack. E pronto. Eu acho que eu não vou nem me preocupar em acabar com o resto dos inimigos aqui. É algo que não vale a pena. Então, eu vou simplesmente cair fora por aqui. Eles vão tentar me derrubar sem dúvida alguma, mas tipo... Eles estavam simplesmente preocupados demais em fazer barulhos de monstros e etc. do que com qualquer outra coisa e... Olha, nessa situação... Quem liga? Ok, Seekers! Não sei se tem, tipo, algum item que eu ainda tenho que coletar ali ou coisa parecida, mas tudo bem. Isso aqui não faz dano suficiente para você precisar se preocupar com isso. Mas se eu não me engano, isso aqui tem simplesmente a entrada... Até o fim e mais nada. E... Ok, tem um item... eu acho que deve ter, tipo, a primeira chave do Dark Temple, etc. Absolutamente não tem nada que me interesse aqui neste momento. Ok, e... De boa. Eu não sei se eu cheguei a mencionar isso, mas... Disseram nos comentários que, tipo... Sério? Sério. Pare com a inconveniência.
Disseram nos comentários que nenhuma das armaduras que você recebe aqui diminui a quantidade de dano que você recebe aqui. Sei lá, parece como algum tipo de crime aqui, mas tudo bem. Bom, só porque eu aceito não significa que é tudo bem, pra falar a verdade. Especialmente considerando que literalmente o jogo mente, eu acho, e diz que você tem um aumento de proteção, mas não tem. O que é meio hilário, pra falar a verdade. Me pergunto se tem, tipo, uma programação no jogo indicando: ei, você teria dano resultado... Resultado o quê? Dano reduzido quando você tiver essa armadura, etc. E sei lá, simplesmente o código foi comentado e não funciona, ou simplesmente houve algum esquecimento, eu não sei. Ou se, sei lá, eles simplesmente mudaram de ideia e deixaram o texto. Evidentemente, alguma coisa aconteceu aqui, só que eu não sei em qual momento o erro aconteceu exatamente. Bom, vamos para trás novamente. Tipo, esse lugar aqui tão naturalmente te faz querer ir pra frente que já fez me perder várias vezes nesse lugar. Tipo, esses corredores aqui, apesar de serem, tipo, basicamente, literalmente corredores, são incríveis em fazer você perder. Simplesmente como se esse fosse o objetivo de alguma maneira. Ok, quer saber? Eu vou simplesmente completamente ignorar. É melhor. Peraí, por onde é que isso aqui te leva mesmo? Porque eu genuinamente me esqueci um pouco. E aí, te leva isso pra cá e etc. Mas... você ganha algo com isso? Oh, isso é o caminho pra você chegar aqui, pra falar a verdade. Bom, deixa eu ver. Tem literalmente alguma coisa que presta aqui pra gente? A resposta é não, então... é, tudo bem. Se bem que, pra falar a verdade, eu acho que isso fez eu evitar alguns loadings. O que, se aconteceu, definitivamente é algo que vale a pena. Mas ok. Ah, acredito que não tem nada aqui em termos de itens, então bora simplesmente seguir em frente. E finalmente vamos salvar na nave da Samus, coisas que a gente não fez há tempo. A propósito, e a nave ainda tá detonada, mas tipo, isso aqui é 86% arrumado. Peraí, será que tipo, a porcentagem... Não. Eu certamente não estou com 86% de itens coletados no início do jogo, né? Ou será que eu estou? Deixa eu ver, tem algum propósito para eu chegar na parte de baixo aqui? Acredito que não, eu acho que eu já coletei tudo que eu tinha que coletar ali. Mas, sei lá, os comentários vão me corrigir sem dúvida alguma se isso for algo relevante e importante. Eu sem dúvida alguma tenho que... E eu deveria estar utilizando o visor de scanner aqui pra, sei lá, ver onde raios encontro alguma coisa com Ben Denzion. Tipo, tem alguma coisa com Ben Denzion aqui? Eu não sei. Bom, ali na esquerda tem um elevador e etc, então acho que não deve ter um item. Peraí, eu tenho que ir para trás, então. Peraí, eu vim daqui? Não. Ok, vamos exatamente para trás aqui, que está no alto. E ali tem um portal, e isso certamente é algo que vai ser útil. Peraí. Tem... deixa eu voltar, rapidinho. Ok, é um cara... ok. Nada a ver com Ben Denzion aqui. Ou somente Denzion, pra falar a verdade. Estou usando o nome inteiro simplesmente por familiaridade. Uou! Quando que eu elevei até o máximo a quantidade de munição que eu tinha? Eu não tenho a menor ideia. Oh, quando eu fui na... quando eu fui pra... nave da Samus, duh. Estúpido. Ok. Aqui eu já sabia que tinha alguma coisa pra gente fazer aqui. Primeiro, vamos acabar com isso. Segundo... pera, eu já peguei o item aqui, né?
a resposta. Sim, eu já peguei o que tinha aqui, tipo, não tem mais nada por aqui. Peraí, tem alguma coisa ali em cima? Não. Ok. Não sei por que eu tô sentindo uma suspeita aqui sobre isso tudo, mas tudo bem. Peraí. Ó, novamente, parede rachada, incrivelmente suspeita ali. Paranoico com Denzio. Ok, e aqui nós evidentemente temos algo que. Oh, yeah, eu me lembro desse lugar. Eu me lembro muito bem disso. Deixa eu simplesmente Screw Attack aqui. Acho que o jogo quer que, tipo, a gente faça umas plataformas ou sei lá o que, mas eu não tô nem aí. Não tô nem aí. Se eu cair na gosma tóxica ali, eu vou simplesmente levar um pouquinho de dano e o resto é o resto. Ok. Oh, não! Oh! Não, eu não vou levar dano de gosma tóxica. Isso aqui é simplesmente algo que lita. Ou isso não faz mais nada quando a gente está com a Light Suit. Ok. Bom de ter relembrado isso antes da gente voltar para Torvus. Realmente algo vital de se ter feito. Quer saber, eu acho que eu tô lembrando razoavelmente bem aqui de onde as chaves do Sky Temple estão, apesar de tudo que eu fiz lá. Novamente, cinco de todas as chaves do Sky Temple são obtidas depois de você conseguir a Light Suit. Então, eu acho que simplesmente, se eu sair explorando, caçando tudo, vou conseguir de bom que. Pode potencialmente ser menos pior do que o vai-vem de Primum, que acontece, mas eu não vou fazer uma afirmação absoluta, cheia de certeza aqui, porque. Não, depende se você tá fazendo quebra de sequência e etc. Ah, deixa eu dar uma lida nisso aqui. Denzion! Ok. A gente ganha alguma coisa aqui ou isso é simplesmente questão de atalho? Ok, demorou um tempo para eu poder utilizar a Power Bomb novamente. Isso aqui tem cara de atalho, aqui para falar a verdade. Espera um instante. Ah, é claro que isso não poderia ser um mero atalho. Expansão de Power Bomb adquirida. Ainda bem, isso aqui seria uma que eu. Com facilidade iria acabar ignorando. Eu acho que eu fiz um loop completo, não fiz? Sim, nós estamos aqui novamente. Ok. Loop completo feito. Deixa eu ver, qual é o elevador mais próximo? Bom, retorno para Sanctuary Fortress. Ou eu posso voltar até aqui. Não! Definitivamente retorno a Sanctuary Fortress. É o lugar mais conveniente. Então, quer saber? Bora ir pra lá. Terminar o vídeo no mesmo lugar que a gente iniciou o vídeo. Aquilo pareceu a Samus quicando naquele inimigo como se ela fosse o Mario. Aquilo foi incrível. E eu não teria conseguido fazer aquilo de propósito se eu tivesse tentado. Foi somente o Space Jump ali, ao mesmo tempo que ela encostou no inimigo, ou quase encostou. Mas foi engraçado, e é isso que importa no fim das contas. Ok, apostem. Quanto dano vou receber aqui dos canhões? Se você pensou zero, parabéns, você errou. E eu nem prestei atenção na quantidade de dano que eu tinha, então. Eu também não sei. Ok, agora eu finalmente posso coletar a chave do Sky Temple bem aqui no início. Ok, muita calma nessa hora. Uau, esses canhões aqui estão fazendo um tremendo trabalho ali de ser defesa. Pera, ok, não tem nenhum motivo de eu utilizar os spinners ali novamente. Não dá pra ir pro Dark World aqui, não é?
Uau, que inconveniente. Oh, pra falar a verdade, eu nem cheguei a ir pra cá no Darkon. Oh, yeah, é realmente inconveniente você chegar aqui no Dark World, né? O portal não tá razoavelmente longe. A partir de um certo ponto de vista, aquele portal está razoavelmente longe. Eu não consideraria tal ponto de vista correto, considerando tudo. Hey, Resbit, Screw Attack. Oh! Ele sobreviveu ao Screw Attack. Absolutamente assustador. Mas tudo bem. E é porque eu não tentei utilizar Screw Attack contra aqueles inimigos gigantes? De fato, pergunta auspiciosa aí. Quer saber? Acho que eu vou tentar. Em algum momento ali. E primeiro, aqui na estação de mapa, vamos nos teleportar aqui. Olha, isso aqui é um item que me deixou com raiva quando eu vi ele na lista de coisas pra se coletar, porque tipo, quem vai se lembrar do raio de luz na estação de mapa? Tipo, naturalmente, o seu instinto, quando você está rejogando algum Metroid, é simplesmente pensar: oh, ali onde você consegue o mapa, eu não preciso, eu já me lembro razoavelmente de tudo, então vou ignorar isso. O que absolutamente é uma armadilha. Uma armadilha potencialmente proposital. Ah! Esse Resbit está extremamente no meio do caminho. Quase como se ele tivesse sido colocado ali propositalmente. Mas é, ter que subir isso aqui definitivamente torna o portal um pouquinho longe. Eu vivo pensando que, tipo, a entrada para a sala de mapa é a entrada que te leva para cá, quando gritantemente, na verdade, mas tudo bem. E beleza, simplesmente que... Peraí, isso aqui tá completamente isolado. Ou não, isso aqui está completamente isolado. Ou não, o que que eu fiz? Ou, isso foi uma decisão ruim. Isso foi uma decisão, isso foi a pior decisão. Eu tô forçado a fazer o vai e vem agora. Oh, não! Metroid Prime 2, por que você decidiu fazer isso aqui desse jeito? Oh, não! Ok, talvez um desses vai e vem me deixe retornar mais rápido aqui. Peraí, qual é o portal que eu tenho que acessar então? Forçado ao vai e vem. Yeah, não tem como escapar. Yeah, isso é design ruim. Eles deveriam ter colocado uma rota de escape aqui. Que isso é simplesmente um erro simples de se cometer, mas... Bom, lá vamos nós. Ok, trilho de Spider-Ball significa rota de escape fácil. Santo Deus, eu sou o ser humano mais burro do mundo que está em Dark Aether. E simplesmente, eu simplesmente vi aquele trilho de Spider-Man e pensei: ah, liberdade! Eu pensei errado, evidentemente. Socorro! Eu quero sair da montanha russa do Senhor Ossos. Ah, se pudesse acelerar isso aqui. Eu acho que, tipo, um motivo de não ser possível acelerar é que, tipo, se você utilizasse a função... Acho que ela se desativa sozinha pra Prime 2, ou Prime 1, ou qualquer um dos Primes, ou qualquer outro jogo que tem problema com isso. Tipo, de se acelerar o soul loading, fazer o jogo travar e etc. Porque certamente isso é coisa que acontece. Ou, sei lá, vai ver, eu tô simplesmente pensando no Duck Station, que tem essa função e ela não existe no Dolphin.
porque o loading já era rápido de qualquer maneira. Quer saber? Tanto faz. Eu vou simplesmente... eu vou simplesmente voltar por aqui. E eu vou salvar o jogo no mesmo lugar que eu salvei o jogo da última vez. Não, isso é algo perigoso. Isso é algo perigoso que vai fazer eu me confundir de alguma maneira no começo do próximo episódio. Vamos salvar o jogo aqui. Então, fim. E é, definitivamente eles deveriam ter colocado um portal por aqui, porque... isso reduziria tanto o vai-vem.